Verdan tá por aqui já. Chegou. Segundou. Oi, gente. Não, segundou. É segundou, mas pra gente que tava aqui ontem é terçou já, né? Meu Deus do céu. Eu falei isso pro Totó, a gente trabalhou no domingo, parecia um domingo cara de segunda. Muito cara Verdade. De segunda. Muito cara de segunda. Muito bom Você dia. Votou? Claro. Votou. Exerceu seu direito de cidadania. Exatamente. Tudo certo. Então tá, então agora vamos fofocar. Vamos, por favor. Vamos. Segunda-feira, trouxe muita coisa Isso. legal pra vocês. Primeiro vamos falar de deboche. É. Vamos começar com deboche já? Nas redes sociais de Whindersson Nunes, Luísa Sonza, estão várias trocas, tipo assim, ah, o Whindersson com a crush dele. É. Postou vários, porque faz muito tempo que ele não posta as coisas, né, gente? Certo. Aí, Luísa... Depois daquele enfeite que ele ganhou. É, exatamente. É. Luísa resolveu também agora, porque ela tinha postado, falado que tava junto com o Vitão e tudo mais. Aí agora ela parou, não tinha postado nada. Aí só porque o Whindersson começou a postar com a nova crush, ela começou também Dodói. E veio com o deboche. Olha só essa foto que eu trouxe pra vocês. Ela e o Vitão juntos em um piquenique. E ali do lado naquela cestinha, Flores, que foi a última gravação deles, que repercutiu antes mesmo dela terminar com o Whindersson. Que foi uma gravação de um vídeo muito, assim... Sensual, né? E ela, com esse deboche aí, postou essa foto com o Vitão e essas flores que ele levou a ela. Poxa vida, hein? Não, gente, que fase, hein? Não, é, fase, não, é muito joguinho. Eu não sei se é só nós aqui da Casa Sul que tá percebendo isso... Mas é aquele joguinho, ah, eu vou postar também, fazer um joguinho aqui. Até parece que não pararam de se amar de verdade e fica um... Atiçando o outro. Exatamente. Junta os quatro de uma vez já, fica tudo certo. Enfim, gente. Bom, ideia tá dada, fica no ar. Fica aí, no ar. Se quiser se apropriar. Não tem esse lance de trisal agora? É, trisal, né? É trisal, não é casal, é trisal. Ah, é? Tem. É. Nossa. Então, de repente, faz um de quatro aí. Não me combina, quatro não. Trasal. Quatrasal? Não vem ao caso, tá, não. Bom, é, vamos deixar pros famosos mesmo. É, isso é coisa de famoso. Eu acho que eles estão esperando o convite. Ah, bom, a ideia do Totó já tá no ar, né? Só eles... Tá lançado. De próximo, vamos falar de casamento. Opa! Zé Neto e Cristiano e Natália. Zé Neto e Cristiano, não, desculpa. Zé Neto da dupla Zé Neto e Cristiano. Olha o trisal aí, ó. Sandy Júnior e Lucas. Bem Zé Neto da dupla Zé Neto e Cristiano e Natália. Que é filha do Chitãozinho e Chororó. É isso. Pelo amor de Essa Deus. É clássica. A Vanessa do Zezé de Camargo e Luciano. Eles renovaram os votos em Maragogi. Eles que são casados há 12 anos. Ela tá com ele aí bem antes dele virar o Zé Neto, né? Dele virar que essa joia, fama isso. toda. E eles são muito maravilhosos nas redes sociais, as pessoas shippam muito. É, tem um casal de filhos também, né? E estão aí, deslumbrante. Na semana passada, se eu não me engano, foi na quinta, a renovação de votos. Legal esse lance de renovar votos. Eu Legal, também tá acho. Super na moda, inclusive. Uhum. É verdade. Muito Mas show. A gente que nem casou, né, Mari? Ai, que saco. A Tati insiste em lembrar. Eu passo assim, bem despercebido, só pra não lembrar que eu não casei Ai, ainda. Tá bom, imagina bom. Eu renovar a voto. Que voto? Que voto? O de namoro? Isso, de namoro. Tá bom, então. Vamos falar de fofura? Eu trouxe Ivete e as filhinhas dela, Helena e Marina. Que nesse domingo, ela fez a última live dela, né? Não que vai ser a última, mas foi a última que ela já fez. Ela trouxe Helena e Marina pra ser suas back vocals no que legal! Isso, na música que ela tava cantando. E assim, é aquela coisa de criança que não canta, claro, perfeitamente. Mas é aquela fofurinha de voz de fundo. Sessão cuticute, isso é muito legal. Ai, gente, e elas cresceram tão rápido, né? Essa foto aí, elas estão menorzinhas. Eu não consegui achar uma foto atual, até porque a Ivete não fica postando muita coisa delas. Mas são lindas, são maravilhosas. E esse foi o momento fofura. Dessa semana. Momento Itimalia. Itimalia, mesmo isso mesmo.
E pra finalizar, pra fechar, Totó, trouxe Paula Fernandes, ela que tá sumida aí. Nem notei o sumiço dela. De tão antipática que é. Exatamente, ela que tá sumida devido também à pandemia, mas que antes da pandemia ela já estava aí meio afastada, né? Despercebida. Exatamente. Ela está ainda, na verdade, com Covid-19. Ela fez uma postagem. Fez uma postagem da vida dela agora, dos sintomas, falando o que ela tá sentindo. Mas também colocou um novo hobby que ela tá fazendo. Tá escrevendo muitas músicas, mas o novo hobby dela é o crochê. Acredita nisso? Ela fazendo crochê? Exatamente. Quando eu vi isso, eu falei, meu pai. Vai ser? Paula. Fazendo um tapete pro banheiro. Paula, amor, você. Amada. Tá montando enxoval? Exatamente. Fiquei muito surpresa desse novo hobby. Porque quem vê Paula... Na verdade, Paula mostra que ela não é nada, tipo assim, crochê. Fiquei bem surpresa. Mas é isso, a gente se engana, né? Com as pessoas, com os famosos. Você faz crochê, Tati? Não tem, cara. Não tem, mas eu adoraria. Na infância, quando minha avó ainda era viva, ela já tentou me ensinar. Certo. Só que eu era criança demais, não tive muita paciência. Porque tem que ter paciência. Tem que ter paciência. Isso. Só que hoje em dia é algo que se... alguém pudesse me ensinar, eu tenho interesse em aprender. Mari, crocheteira. Olha, não sou, mas assim que eu mudei pra minha casa, aquela coisa toda de casa nova, querendo tapete, eu procurei na internet, Totó, e comecei, tem até um pedacinho no meu feed, eu acho que no Instagram, que eu comecei a fazer um tapete, mas tá lá só o começo até hoje, isso, tá? É muita paciência. 10 anos depois. Muita paciência. Quem sabe quando eu tiver netos, eu termino de fazer esse primeiro tapete aí. Agora a moda é bolsa, bolsa, chaveiro, macramê, né? É verdade. Pode fazer máscara, que teve uma... Não dá muito certo não, né, Totó? Gente. Eu não consigo lembrar quem é que foi dessas famosas blogueiras. E fez uma máscara de crochê e acabou se infectando com Covid. Bom, a máscara é dela, né? A gente não pode falar nada, então beleza. Fazer o quê? Eita mundo, viu? Eita mundo. Ainda falando sobre máscara, você comentou sobre o fora, né, dessa blogueira. Outro dia conversando, me veio assim no papo de que todo ano a gente fala da virada do ano, né? A cor da roupa, né? Mulher, a cor da calcinha, né? Exatamente. Vermelho amarelo, paixão, amarelo, ouro, né? Uh-huh. Esse ano vai ser a máscara, né? Cor, que vai compor o look pra andar. Que cor verdade. A máscara? Uh-huh. Branco, amarelo, que é dinheiro. É a máscara amarela.